Dai sempre a alegria da vida, alegria do amar os filhos, netos, noras e o próximo. Que ela esteja sempre na busca da unidade e saiba sempre ser misericordiosa, que com certeza sempre foi. Isso nós nos pedimos por intercessão de Vossa Mãe, Nossa Senhora Imaculada Conceição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fofa, gentil, inteligente, delicada, generosa.
justa de que na plena saudável é muito feliz. Oi, tem. Abençoe todos nós. Amém. E abençoe o nosso Brasil. Amém. Amém.